Sí. SIC Maratona Criatus <laughs> Se você tá chegando aqui no nosso canal aleatoriamente agora, eu sou a Cris. Eu sou Panda. Nós fazemos maratoxinha há três anos nesse canal. Sim. Muito conteúdo de super qualidade, maratonando as coisas que a Netflix joga no nosso colo de uma vez só com muita calma, uhum. parando um minutinho para conversar com vocês aqui fazendo um vídeo. Sabe por quê? Meio review, meio comentário, meio bate-papo, enfim, tem de tudo aqui nesse vídeo. Hum. Sabe por quê? Por quê? Porque as séries que a gente ama, uma temporada é muito pouco. É muito pouco. Aí a gente vai e dobra a experiência. Exatamente. É... Então se você curte maratonixinhas, tem uma playlist aqui no canal especial de maratoxinha que eu criei Uau. para isso. Confere aqui o link na descrição para você ver todas as maratóxinhas que a gente já fez aqui no canal. <laughs> Bom, a gente vai comentar aqui nesse vídeo o primeiro episódio da terceira temporada de Dark. Peço a todos vocês que não coloquem spoilers dos outros episódios aqui nos comentários, principalmente hoje, no dia que você está assistindo, dia 27 de junho de 2020. Agora, se for a partir do dia 28, você já pode fazer tudo que você quiser aqui nesses comentários. Exato. E a gente vai fazer um vídeo a cada hora aqui no canal hoje dia 27. Então, os vídeos vão sair a partir de agora, quatro da manhã, de uma em uma hora até às 11 da manhã. Então, vocês terão os oito vídeos dos oito episódios da terceira temporada de Dark. Lembrando que temos um grupo no WhatsApp, no WhatsApp não, no Telegram. O link tá aqui na descrição. Entra lá no grupo para bater papo com a galera e hoje à noite, às 22 horas, tem uma live aqui no canal pra gente falar tudo de Dark, gente. E aí, Sem é spoiler do universo, até do futuro a gente vai dar spoiler aqui. Isso aí. Vai ser incrível, mas vamos Sim. começar, Panda Mendes? Vamos lá, Cris. Vamos, vamos começar pelo começo. E o começo é o fim e é o tudo fim é a mesma o começo. coisa. Ah, que nervoso. Ah. A gente tá vendo Dark. Ah, eu <laughs> tô muito nervoso disso. Olha, o episódio começa como muitas vezes começou em diversas. Versos episódios da primeira e da segunda temporada. Sim. E aí temos uma frase introdutória do Schopenhauer. Schopenhauer! É, hein? Baran é, é fã dos filósofos e dos cientistas. E ele <laughs> diz que o homem é livre para fazer o que quer, mas não para querer o que quer. Eita. Ou seja, tu pode até ir por esses caminhos aí que tu decidiu, mas será que tu vai conseguir fazer o que tu queria? Vai dar certo? Acho que não! É uma indireta para quem isso aí? <laughs> acho que é o menino Jonas e pra menina Marta, né? Porque acho que os dois precisam dessa Assim, diretinha, bem direta ah, aí. Ah, pros dois. Eu imaginei é, que era pro Eu acho que é os dois. Eu acho que ali o negócio agora tá culpa dividida. Ah. Pelo que eu vi nesse episódio, culpa dividida no rolê. Ah. Ó, uma coisa que eu quero muito alertar vocês aqui. É que a gente vai fazer, enfim, todos esses vídeos dos oito episódios, né? Dessa terceira temporada. E é importante que vocês ajudem o nosso canal a crescer. Sim. Para cada vez a gente fazer mais maratoxinha, mais esquentas para novas temporadas. Tá vindo por aí The Umbrella Academy, segunda temporada. The Rain, tá vindo a última temporada também em breve. Tem outras séries de outros canais e de outros streamings que a gente tá esperando voltar também. Eita. Caiu tudo aqui em casa. Tem Stranger Things, quarta temporada, que vai rolar também. A gente pode fazer uma maratoxinha. Então, manda esse vídeo, manda a nossa playlist para os seus amigos que são apaixonados por Dark. Compartilhe nas redes sociais, porque quando você recomenda o nosso vídeo, quando você deixa like no nosso vídeo. Seus amigos que também gostam das mesmas coisas se inscrevem aqui no nosso canal. Boa! Agradecemos a sua ajuda sempre. Cris Jabazeira. Vamos lá, Panda Mendes. Ai, ah, gente... que nervoso. Vamos começar e a gente começa com uma voz feminina. Sim, que no final do episódio ah. já vou dar esse chute aí na cabeça de todo mundo. A gente descobre que é a voz da nossa querida Marta. Mas Marta calma. Mundo 2. Calma, que tem muita coisa para falar sobre isso. É, mas para comentar já isso daí, é importante a gente saber que era a voz da Marta, a gente comparou e é a voz mesmo dela. E ela fala o seguinte: se soubéssemos como as coisas terminam, aonde a nossa jornada nos leva, ainda assim tomaríamos as mesmas decisões ah. ou seguiríamos por outro caminho? Poderíamos escapar do nosso próprio destino? Ou será que o que está dentro de nós nos levaria ao mesmo fim como uma mão invisível? E ela conclui dizendo, o caminho que seguimos tem alguma importância se no final acabamos nos encontrando frente a frente com nós mesmos? E isso é muito Marta, né? É. Isso é muito Jonas. É. Isso é muito a história de Marta e Jonas. É, então, tipo, é a Marta velhinha falando que se encontrou com ela mais jovem. É ela falando do, do Adam do Strange, do Jonas, todo Exato. mundo se encontrando, um cachorro chutando a câmera sem parar. <laughs> Cara, e é assim, é muito impressionante porque eu acho hum. que muitas teorias cabem aí. Então, teorias que sim. a gente leu lá no grupo do Telegram, sim. teorias que a gente falou em live. Sim. Cara, muita coisa já nesse início já começa é a se montando, né? Uma coisa que para mim fica muito claro, tanto nesse primeiro episódio, quanto nessa frase inicial, e eu acho que fazer as planilhas de dark, porque temos planilhas também para terceira temporada, gente. Quanto fazer essas imagens que vem aqui para guiar os vídeos e tudo mais deu uma clareza maior ah. para a gente para encaixar as peças e também o fato da gente ter assistido agora com vocês tudo e ter dissecado Nossa, cada melhor esquina coisa, de Dark cara. que decisão né? certeira é. eu acho que o que fica muito claro nesse começo assim e isso se conclui no final do primeiro episódio é que a Marta tá fazendo a mesma coisa que o Adam estava fazendo no Mundo 1, um, no Mundo que a gente conheceu até hoje ela está ali teoricamente tentando traçar caminhos diferentes Pra poder quebrar, talvez o looping, quebrar o ciclo, como o Adam. Hum. Só que ela sempre dá no mesmo ponto, sempre no mesmo final, sempre frente a frente com ela, mesma assim como o Adam com o Jonas e o Stranger e tudo mais. Boa. Essa é a sensação que eu fico com a apresentação desse primeiro episódio. Bom. E aí, Pandamentos, a é. gente é levado pra um momento que muitos aguardavam Sim. e que eu fiquei assim, calma. Isso foi o bafafá do trailer durante semanas, uhum. durante mais de um mês. E foi, tipo, 30 segundos. É. E aconteceu logo que começou, que é o nosso trio demoniado Sim. entrando na casa do Adam, que Panda Mendes acha que é 2020, né? É, então. Eu, eu acho que é 2020. Eu não sei, gente. Eu tive essa impressão. É. Porque, assim, eles estão chegando ali... Tá tudo bagunçado, tá tudo destruído. Sim. O papel tá cheio de poeira. Tipo, tem muito documento, cadeira balançada. Tá tudo bagunçado. Eu né? acho que isso foi após o apocalipse. Tá. E como é subterrâneo, uhum. se abalou pouco. Tipo, tremeu, os papéis caíram. Tipo, a bagunça, ah, a cadeira entendi. caiu. E aí eles chegaram ali, uhum. viram esse plano aí da. Da máquina do tempo. Do... É a planta, né? Da é. máquina do tempo. Como é que é o nome? Aparatos? A planta do aparatos ele dobra, bota no bolsinho é. e taca ali fogo em tudo. Então ele foi ali para pegar isso e destruir qualquer evidência do, da existência assim do Sick pelo menos. Sim. A, a sensação que dá desses três de cara é a sensação que a gente teve com o trailer mesmo. É. Eu acho que isso ficou claro no primeiro episódio. Eles estão cumprindo coisas, uhum. cumprindo metas. Então eles foram aí, pegaram essa planta, queimaram tudo. Com ranço. Eles têm ranço. Você é. viu a cara deles tacando fogo de ódio? É. É, estou de olho nesses demoninhos aí, <laughs> com, com ódio de Adam. E, hum. O interessante é que. Essa cena deixou a gente maluco no trailer Sim. e é antes da abertura. Antes de qualquer coisa. Não entregou coisa, nada. nada. O trailer não entregou nada. E aí depois enfim eles continuam seguindo outras metas e outras atividades. Mas o importante é que a gente agora literalmente vê a cena imediatamente seguinte ao fim da segunda temporada. Exato. E isso eu achei muito legal. Porque Dark tem essa, essa coisa da continuidade até pra gente criar uma cronologia que é inexistente na nossa cabeça. <laughs> Só pra gente fingir que tá entendendo as é, coisas. É, A gente e finge tal. coisas. E, e eu acho bom, assim, quando eles começam de onde terminou, porque a gente fala assim, ok, é isso que aconteceu. Então a gente volta pra Winden no dia 27 de junho de 2020, no caso, hoje mesmo pra poder ver o apocalipse acontecendo e aquele microsegundo ali de viagem no tempo da Marta e do Jonas. Cara, é tão doido falar que é hoje mesmo. É hoje. Hoje né? aconteceu o um apocalipse em Winden, cara. <laughs> e a Marta leva, a gente viu pela primeira vez aí então, a desintegração e a integração, reintegração é. do corpo do Jonas, né? Isso é muito focado pela câmera, eu achei muito legal, porque é muito bonito. É. Né? E é, eles é, vão pra caverna. É dinheiro, isso se chama dinheiro, dinheiro investido na produção. É, chegou dinheiro na conta ali de Ibarã e eles vão pra caverna uhum. e essa Marta, o, a segurança que ela tinha na casa do Jonas, ela já não tem mais aí nesse momento, é... porque ela tá nervosa, né, e ela fala assim pro Jonas, eh, hoje é o dia em que tudo começou que eles se encontraram pela primeira vez, ela fala na terceira, na pessoa. terceira pessoa os dois mundos são ligados por um nó inseparável e aqui tu cata a referência de Ariadne Sim. aí ela coloca a máquina do tempo de novo para funcionar Olha pro Jonas e fala, eu vou consertar tudo. E aí a sensação que eu fiquei é que isso daí já aconteceu com eles dois. Não sei, obviamente a gente descobre nesse episódio que com o Stranger não, mas com esse Jonas sim, já aconteceu, né? Ah. E que ela vai consertar. Do tipo, deu, deu errado da primeira vez e agora ela então, quer consertar. Então, eles são... É, é, eles dois são os opostos do mundo. Eles, eles é. são a, a mesma coisa, só que espelhados. diferentes, exato. O, o que eu acho injusto é que o Jonas Xixilento... Sim. É o, o Jonas Xixilento e a Marta Isso. O Jonas Xixilento, ele tem um rasgo, uma cicatriz absurda no pescoço, no Sim. enfocamento. E ela tem um negocinho aqui, ó. Ah, mas ela é uma pessoa que se cuida, não é, é... mesmo? Estamos falando de mundo 2. <laughs> <laughs> Bom, e aí, a gente lá no Mundo 2, então, né, a gente vê o Jonas saindo daí da caverna e a gente já vê de cara a primeira casa, que é a casa do próprio Jonas, que nesse mundo é a casa da Marta. Então, e tá espelhada. Tá tudo espelhado nesse mundo. E a, as letras estão espelhadas, 4 é. de novembro de 2019. Isso é mas muito Mas tá espelhado, legal. mas é tipo, algumas letras estão espelhadas. É, é tipo... É o contrário, mas mais ou menos. Então, mas eu acho que é aquela parada que eu achava que era. É o um mundo que tem, as mesmas coisas, só que diferentes. Uhum. <laughs> Parece bizarro essa frase, mas tem vários exemplos disso logo nesse primeiro episódio. E aí, como a casa tá espelhada, dentro da casa tudo tá espelhado também. Uhum. Então, os móveis, a disposição dos ambientes, dentro do quarto do Jonas está tudo espelhado. A gente vai ver isso depois. E sabe o que é sensacional? Uhum. Quando, eu, quando eu assisti, o primeiro segundo que eu assisti. Eu falei assim, caraca, eles montaram a casa de novo. Eles construíram uma é, casa ao contrário. Falando. Eu fiquei assim, tipo, maluco. Aí depois eu pensei. Aí a pessoa que trabalha com edição. É, eu pensei, entendeu? Eles só espelharam. Muda, espelharam na edição. Exato. Sensacional. É muito inteligente. Legal. É incrível. Enfim, nesse momento a gente vê que a Marta acorda assustada de um sonho. E ela tá no quarto do Ionas, né? Ah. Ela é a dona desse quarto aí no Mundo 2. E é o mesmo tipo de despertar do Ionas quando começou a nossa fatídica primeira temporada. É, a de Marta Parto. Inocente, né? E aí tem uma sequência de cenas que apresenta a casa pra gente. A câmera, inclusive, fica girando e eu achei extremamente desconfortável isso mas ok, eu entendi que eles queriam fazer um estilo uhum. mas eu fiquei tipo, ok Baran, já entendi que você tá rodando, filhinho rodou demais. Aí virou Baran Rodar Baran Rodar <laughs> o Mikkel tá na sala jogando videogame e vou falar aqui as ceninhas que aconteceram a luz começa a piscar na casa e o que eu achei engraçado aqui é que a Catarina dá um soco na parede assim perto do interruptor. Catarina do mundo 2. Tudo se pé. resolve com soco. Tudo se resolve com soco. Catarina de franja, <laughs> de cabelo curtinho e ela dá um soco no interruptor e a luz para é. de piscar. Aí eu fiquei calma. Essa luz está piscando porque tem alguém viajando no tempo. Ou essa luz tá piscando porque tem alguém no outro mundo viajando no tempo e dá o reflexo aí. Ah. Fiquei com isso, porque se ela conseguiu arrumar no soco, no outro mundo não tem esse soco. E se for só um problema elétrico? Pode ser. Então, tipo, quando a cidade <laughs> inteira pisca, ok. É, e mas foi só aí mesmo. Mas só, foi, foi só na casa dele, falou: esse é. problema elétrico, aí parou ela, opa. É. Isso pode ser também só um problema elétrico. Foi só pra gente sentir. Tinha se assustar. É, pra gente ficar, epa, viagem não tem É, alguém passou na caverna. Pô. Será que tem não, caverna? Não, era eu não sei. No tempo. Bom, o Magnus e a Francisca estão transando no quarto. E essa cena eu não tenho aqui, é. né, gente? E a Francisca sai pela janela da casa, fazendo uma referência também ao primeiro episódio da primeira temporada, em que o que está transando com a Hannah no quarto e ele se levanta e sai pela janela de casa também. Então. <laughs> O início é o fim, o fim é o, é o início? Ah. É exatamente isso. Eu fiquei meio bolado que ele falou, né? Eu te amo. E aí ela só sorriu e saiu. Exato, a gente já foi em Opa. alerta aí, falando calma, Francisca é o Urik do mundo 2. É. Só que aí mais pra frente a gente descobriu que Francisca é deficiente auditiva neste mundo 2. Bora lá, vamos continuar. Bora lá. Catarina então avisa para Marta que no dia seguinte eles vão ficar com o pai. Hum, Marta é. tá estressadíssima. Ela não gosta do Urik. Exato. E, e aí... a gente descobre nessa cena aqui, ó. Yuri, que se separou de Catarina. Isso explica por que rasgou a Inês da foto. É. Ela meio que se afastou da família. Acho que é meio isso mesmo. Não é? Aí, é. ó, a gente pode estar tá vindo de uma forma quase invisível. Não pertencem mais a essa família por algum motivo assim, enfim, mas é exatamente a mesma foto, com o mesmo corte. Só que com as famílias diferentes. Nossa, eu fiquei impressionadíssimo com esse Miquel gigante, é. Nossa, ele tá cabeludo. enorme, ele tá enorme. Mas o que eu acho legal é que fica aí evidenciado mais uma vez de que as coisas são iguais, mas diferentes. Isso. Continuando, o Uri que entra no quarto da casa dele encontra a Hanna dormindo. Ah. Gente, a Hanna tá grávida. <laughs> e ela fala pro Uri que eu te amo e ele fala o quê? Você, Você é, é linda. É linda. Ah, <laughs> palmas pro Uri. Que, que muda que tá de muda aí? e continua a mesma coisa. Nojo, Chernouri. E as pessoas que falaram que a Hannah não ia conseguir ficar grávida por causa da idade, toma esse toma barrigão! Esse mundo. E aí, o que, que eu fico refletindo? Se ela está grávida no mundo 2, isso significa que ela pode engravidar na década de 50 no mundo 1. Um. Isso a gente vê, né? Será é mundo que isso um. vai acontecer? Oh, pelo amor de Deus. Como assim? <laughs> Mudou de mundo. A gente abandona. Abandonou, a... não. explodiu. Tá doido, não? Tá doido? Cruzes. Me deu até picardinha aqui isso. Mas Hannah fica bonita, grávida, fica né? Fica bonita. Mas Uri que não consegue amar ninguém mesmo. Então, não. será que ela aí é Chernohanna também? Eu acredito que todo mundo é Chernohan. Não, mas Todos e se for espelhado? Aí ela é fofa? É. Será que ela é fofa? Porque o Uri que achei é Houve a Uric, traição. Né? Sim. Certo? Ele Sim. se separou ali da, da, da Catarina. Ele Catarina, com a Hannah. E por isso que a. Eu esbarrei no microfone. Que a Marta deu, deu um piti lá quando falou: você vai ficar com seu pai é, no final de semana? É, porque não gosta dele, né? Exato. Pode ser. Bom, continuando. Estamos passeando pelo mundo 2. Marta tá indo para a escola em Winden, cheia de névoas, e tá ali andando de bicicletinha. Isso é interessante, porque naquela imagem inicial da casa, mostra também tudo meio nevoado. Sim. No mundo 1, um, chove. Isso. No mundo 2, tem, tem muita névoa. Isso é bem legal. Ou seja, tem problemas climáticos, só que diferentes. É. É igual, mas diferente. É igual, mas diferente. Vou falar isso um milhão de vezes. Bom, ela tá aí andando e ela faz exatamente igual o Jonas. Ela para no sinal e olha para onde? E... Usina, que pra tá ao contrário. Usina. Isso sabe, é sabe, isso, isso é muito maneiro, sabe por quê? Ah. A usina tá ao contrário. Mas o poste de semáforo não. Ah, eles estão normais? Não Eu normais. acho que eles filmaram no, do lado errado da rua, com o poste assim, e depois se invertendo e parecia que o poste tava certinho. Ah, entendi. Caraca, cara, é. É uma genialidade para quem edita é, vídeo. É. a fotografia de Dark é surreal é e, genial. e só melhorou agora nesse, nessa segunda, nessa terceira temporada. Sim. Bom, o Jonas então finalmente sai da caverna, né, o Jonas Lento que viajou no tempo. E tem duas poltroninhas do lado direito. E aí ele fica: "What the fuck? Estou aonde?". <laughs> Bom, ele percebe que tá num lugar diferente, então, e aí, corta para Marta chegando na escola e encontrando o Magnus, o Bartosz e o Killian, e ela e o Killian se beijam. Ou seja, pegação hardcore com o irmão do Eric, que também sumiu no mundo 2. Não, e aí a gente entende, né? Se o Jonas tivesse ficado com a Marta no mundo 1, o Bartosz ia ser de boa. Sim. Verdade. Ele não ia ser aquele moleque loucaço, talvez. É, mas ele é meio reprimido, esse Bartóte. É, aí. ele é total. Porque ele fica ele tipo, é... ui, eu sou nerd, Nostradamus. Ele é, nerd. Ele é tipo, ui, Nostradamus. <laughs> Sei lá, acho meio estranho. Acho é. esse Bartóte meio estranho. Bom. <laughs> Eu não, ainda não fui com a cara desse patoche estranho aí, cabeludo. Bom, o Helgi tá na casa do Peter e da Charlotte, e tem aí mais uma diferença. Ele tá louco no tudo vai acontecer de novo, é. só que em casa. E ele tem um olho e ao invés da orelha, é bizarro. Isso, ele não tá no hospício, enfim, no asilo e tudo mais. E ele fica repetindo: vai acontecer de novo, vai acontecer de novo, tic-tac, tic-tac. E aí, o Peter tá olhando pra cara dele de novo, que nem na primeira temporada mesmo. Ele fica olhando, tipo, o que tá acontecendo? É. E a Charlotte chega, suspeita. Depois a gente descobre o que a Charlotte tava fazendo aí nessa manhã, né? É. Charlotte, safadinha do Ela chega, infernos. suspeita, falando, tem que trabalhar. É, aqui, Charlotte, é. ó. Ah, tinha o exame de. Cherno-Charlotte. É, todo mundo cherno nesse mundo dois aí dos infernos. <laughs> Por isso que eu gosto do mundo 1. Bom, o Uric é o delegado da polícia e, fun fact. O prédio da polícia também está invertido. Isso. Então tá tudo cagado mesmo nesse momento. Mas a placa tá escrito direito, ou seja, eles colocaram uma placa invertida, é. filmaram, inverteram. Ai, Pandamente ficou editando Dark enquanto eu fiquei. Dark. O Uri que é o delegado, a Charlotte é uma policial e o Vôler não tem um braço. <laughs> e tem o um outro, São os três importantes Ele perdeu um braço, mas ganhou um olho. E, e cara, O que será. Peraí, peraí, peraí. Ah. Se a minha teoria foi que no verão <laughs> o vôlei ficou olhando os adolescentes se pegando, o que ele fez com essa mão? O <laughs> que ele encostou com essa mão para ele perder. <laughs> Só que eu achei legal porque o discurso do que nessa cena é exatamente igual ao da Charlotte. Olha, não, dá... É, ele tá falando dos passos da marca de pneus, ah. da usina. Ah, é verdade. E aí ele orienta a Charlotte aí na usina, assim como a Charlotte orientou o Uri aí na usina. Então é o mesmo direcionamento. Só que agora invertido, com o que no poder. Claramente isso não dá certo, né? É gente? igual mas diferença. É o Uri que tá no poder. Quais são as chances de dar cagada é. nesse inferno dessa Muitas. série? Muitas. Enfim, em casa, hum. Hannah está limpando a casa com um aspirador de pó. Hum. E aí ela vê o casaquinho de que pega o fio de cabelo louro. Ou! Oh. Cheira. Gente, ela é a Catarina Sofrência, ah. do Mundo 2. Nesse momento. É por isso que eu acho que a Hanna não vai ser Xenohanna nesse Mundo dois Você acha que ela vai ser só a mulher traída mesmo? Eu acho. Entendi. Zul. Mas merece um pouquinho passar por isso no Mundo 2. Não merece Mas não. ela não fez nada. Eu não fiquei com ela. É a dó. consequência de uma outra Hanna? É. é a mesma Hanna na tua cabeça? Que que... Eu acho ruim. Porque a Marta, ela fala eu sou a Marta, mas não sou a tua Marta. <laughs> Aí a Hannah não. A Hannah é a, Hanna é a é. Em qualquer mundo. Bom ainda aí nesse mundo 2, o nosso querido Jonas Chechelento, viajante do tempo aleatório de novo, sem saber o que fazer da vida, ah, chega na escola. Sim. Entra na sala de aula e ele fica psicopatiando a Marta. <laughs> e a Marta faz cara de que que esse menino tá Ele é muito, nem ele, nem já é ele já é estranho. Ele já é, estranho aí. Olha a cara desse menino. É, é muito estranho, cara. Enfim, e essa peruca que colocaram nele é muito estranha É engraçada. Duas coisas importantes que acontecem aí. O Bartosz, ele tá apresentando sobre as origens do buraco negro, Ó, né? Na que... sala de aula. Eu queria ter aulas assim na minha escola. Né? É muito legal. <laughs> e lembrando, lá na primeira temporada, quem faz a apresentação é a Francisca de outra coisa relacionada à viagem no tempo Sim. também. Não é viagem no tempo, é buraco de mioma. Biograma... É, isso aí. E aí tá falando do buraco negro. E a Marta, ela tá desenhando no caderno símbolos do infinito. Gente, eu não preciso de todas as referências. Eu anotei tudo para a Mendes. Gente... Eu amo uma planilha. Enfim, ele psicopateia ela ah. e ela ficou olhando para cara dele. No fim da aula, ele vai conversar com ela e aí ele fala: "Por que, que eu tô aqui? Você não me falou". Aí ela fica: Quem Te conheço? É você? Hã? Stranger. Eu não sou. A Marta. Checheleno. Uh, Ch Ch não sou a Marta Checheleno. Eu sou a Marta. Bonitinha. Bonitinha. Marta Aulinha, bonitinha, é. filhinha, fofinha. Mas o engraçado é que esse Jonas, ele já viajou no tempo quanto tempo, gente? Esse menino já fez de não tudo. Não entende, ele, ele não entende. Ele não consegue, né? né? Cara, ele continua burro. O cabelo tá maior, Jonas. Gente, ele já mudou de mundo e a burrice segue. Não, tá sem a marquinha aqui, Jonas. Ela tá sem a marquinha, quando a da marquinha. Bom, é, eu anotei aqui sobre a Charlotte, uhum. que é uma sequência também que acontece, tanto daquela informação da polícia, né? A gente vê ali a Charlotte na usina, ela tá conversando com o Alexander. O que me chamou a atenção foi que ela virou para ele no final da conversa sobre o Eric passear pela floresta e tudo mais. que ela tá investigando normal. É. Ela, ela pergunta... é boa. Ela é muito boa, né? Melhor que o eric Ponto pra Charlotte. É porque ela pede pra ele, tipo, a gente pode fazer uma batida aqui. Ele é. fala: Você tem um mandato? Ele, não, só tô pedindo aqui de boa. É, de boa, eu tô conversando. Ela não é, igual não, Uric, é. Né? é. o Uric, né? Porque o ele parte logo para bater na pessoa. Exato. Ela conversa mesmo. Mas quando ela levanta, ela pergunta se ele tá bem. Uhum. Ele diz que sim, e logo depois ele olha a foto da Regina. Ah. O que me chama a atenção é que depois a gente descobre, ainda nesse episódio, por que, que ela pergunta por que ele tá bem. Exato. A gente fala disso depois. O então. que me impressiona é que a Cris, no meio da assistida da parada, fala assim, nossa! Alexander Mundo 2 é mais bonito que Alexander Mundo 1. Eu achei, mas hum, bem cuidado. Hum, gostou de barba, né? Eu achei ele mais bem cuidado. É... Cara de executivo, olha essa cara aí. Tá porque bom. no Mundo 1, ele o tem cara de ser O cara fica viúvo e tu já fica falando que ele é bonito. Entendi. <laughs> Entendi. Bom, a Hannah chega na escola, então, porque ela descobriu que o que está traindo ela, Exato. né? E aí, ela vai lá conversar com a Catarina e eu achei engraçado porque que cabelo louro tu pensa em quem na Catarina eu achei engraçado que ela pergunta pra Catarina se o Uri que foi lá na casa dela uhum. aí a Catarina fala que não e ela tá nervosa aí a Catarina ri né uhum. a Catarina fala tipo ah filhinha tua ver, né tu tá sofrendo na mão de Uri que boa sorte é isso que eu tenho para te dizer e sai enfim nesse momento o Iona está saindo da aula e encontra com ela no corredor e essa para mim foi a cena mais triste do episódio. É. Eu chorei junto com o Jonas. Tem outra cena muito triste. É. Mas ele chama de mamãe. É. E ela, tipo, quem é você? Aí ele começa a ficar com cara de cachorro sem dono. É. Aí ela fala: Eu posso te ajudar? Aconteceu alguma coisa? Quer que eu te leve para algum lugar? Ai, gente, eu fiquei. Eu fiquei e ele tá muito perdido. Ele, tipo, é. ele foi abandonado foi em outro abandonado. mundo. Eu fiquei bem sofrida nesse episódio, nessa cena, porque eu achei bem tenso. Porque assim. nesse momento ele fala, cara, eu não existo. É. Eu, ele lutou por duas temporadas para deixar de existir. E ele não existe. E ele, né? de fato, não existe. Foi bem bem impactante, assim, para mim. Dolorido, isso. cara. Bom, a Charlotte, então, chega na delegacia de volta da usina. E aí a gente descobre que ela e o Yuri que estão se pegando e que o ah, Roller é não. contra isso. Ah, Minha não. cabeça ficou tipo, por que, que eles estão se pegando? O beijo nem combina. É. Gente, o beijo deles não combina. Não. não faz sentido isso. Na verdade, a Charlotte não combina beijando ninguém. Ninguém, né? É. É engraçado isso. Bom, seguindo, porque esse daí é um caso que não me importa. Oh, e, xerno, Eu não gostei. Cherno Charlotte. Eu não gostei desse caso Charlotte. aleatório. Charlotte. <laughs> A Marta está no teatro ensaiando Ariadne como na primeira temporada. O Jonas entra como na primeira temporada. Só que ele está psicopatiando uma menina que tem namorado no outro mundo, né? E que nem conhece Jonas. E ela, numa de suas falas de treino ali de Ariadne, é. ela fala o seguinte: abre aspas. Ele cortou o nosso laço. O laço invisível. E aí eu fiquei pensando: olha, o Adam matando a Marta. E tudo isso, aí. isso aí, cara. E aí ela fala: às vezes eu desperto à noite do meu sono. Às vezes todo dia, né, amiga? É. E sei que nada vai embora. As coisas ficam acontecendo em looping. E ela acorda de madrugada, desesperada. E eu fiquei. Uah, de tudo pra mim! É, é muito maneiro, né? É. Bom. Ela sai dali, conversa com o Jonas ali embaixo, né? E o Jonas descobre que o Uri está casado com a Rana Isso. E que não existe Michael. Ela fala: Michael, que Michael? Tá doido? E aí ele fala: calma. Michael Cavalde. Não conheço não, nem o não, Michael E é, Hannah é casada com o Ulrich. Exato. Aí ele fica com cara de trouxa e, e ela a vai gente embora. Vê, então, a gente vê brevemente o Killian falando na ponte as nove, tá? Pra ela. Isso. Então, eles vão pra ponte, como no primeiro episódio da primeira temporada. Outra coisa interessante também é que no teatro o palco tá diferente, né? É. É, a cenografia do, do, é. da Ariada. E você reparou que apagou a luz aí, ficou igual a caverna na frente? Então, é isso que eu ia falar. Muito maneiro. Muito legal. É, é a caverna, legal. A de é a caverna de Windy. É a caverna, Mas ficou muito legal essa cena. Porque ele tá tipo: Iona, xixi triste, é a caverna. Tum, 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 tum. Lá, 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 lá. E ele fica com essa cara de trouxa aí que ele faz sempre. <laughs> Bom, o Magnus Tadinho, está cara. entrando no bunker e ele encontra a Francisca lá dentro e é aqui que a gente descobre que ela é deficiente auditiva. Exato. E é uma cena que eu acho que a gente deve acompanhar muitos sexos, né, ao longo da terceira temporada. Porque só no primeiro episódio, cara. Já foram duas vezes, belíssimas, parabéns, aliás, explícito, né? É. Fiquei impressionada com isso em Dark. Eles a just... primeira cena foi bem explícita, é. sim. Mas a gente descobre que a Francisca, então, ela é deficiente auditiva é e depois isso. a gente vê a Elizabeth falando. E eu não tava pronta para isso. Eu não tinha ideia qual um era o som da voz da Elizabeth. Quando a Elizabeth falou, eu fiquei. Ah! Elizabeth falou! O <laughs> que, que é isso, menina? Você não fala. Eu fiquei um pouco nervosa nesse momento da minha não, vida. porque assim, confesso. quando a Francisca não fala, aí tu, tu já se liga, é... tu fala. Oh, será é, que é. a Elizabeth fala? Eu quero e um em pouco... seguida ela fala: Mamãe! Nossa, senhora que susto. Exatamente. É, deixa eu só ver aqui que eu acho que eu me perdi um pouquinho aqui. Não, não tem não problema, perdi, não. Tá tudo bem, já me achei. É que eu desocultei aqui as, as células que eu tinha ocultado, eu fiquei tipo, what Nossa, é, virou medicina Bom, laboratorial. É, mas eu acho muito legal essa cena, porque a Elizabeth tá chegando em casa e o Helgi tá lá, né? Psicopata do Vai Acontecer de Novo. Essa, aí ela fala, aí a gente grita, aí ele fala, o começo é o fim, o fim é o começo. Tic-tac, tic-tac. E a Elizabeth falando, e a gente. E a gente. <laughs> eu não sei, ele tá ah. com tanta informação. Mas é aí, então, mais uma comprovação de que as coisas são iguais, mas diferentes nos dois mundos. Sim. E eu só queria dizer que a gente vai tentar não fazer vídeos grandes para todos os episódios, é, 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 é que a primeira. gente está muito empolgado nesse momento, escrevemos muita coisa aqui, estamos muito felizes que estamos assistindo Dark, Isso. mas a gente tenta não fazer grande, tá? Obrigada. <laughs> Você conta pra gente que a gente falhou miseravelmente na missão depois. <laughs> Bom, o Jonas chega na igreja então para procurar o túmulo do pai dele, porque a igreja tá como contrário? assim? Como assim o pai dele não existe neste mundo? Ele ainda não entendeu, tá? Lá na segunda temporada, Cláudia vira para ele e fala: "Filho, eu vi um mundo que você não existe". Isso. E aí ele chega nesse mundo e ele não se liga que ele ouviu isso um dia. E aí ele não entende nada. Ele precisa ver 35 vezes que o Michael não existe para ele entender que o Michael não existe, ou seja, lento, menino Jonas. <laughs> ele chega lá e o Peter é o reverendo. Cara. Cara. Minha cabeça explodiu. E aí, ele pergunta: Ah, existe algum Michael Campbell que foi enterrado aqui? Mas tu entendeu isso, cara? O Dele seu o reverendo? O reverendo no mundo 1 é, o, é Noah, o Noah. Por causa dos Sick mundos Sim. Talvez sim. não exista Sick mundos nesse lugar. É. Ou talvez ele trabalhe pra Marta. Oh, Eu não duvidaria. Tá. Se ele trabalhasse para Marta. É o Peter, né? A gente sabe que Peter é uma pessoa que se envolve com as tretas aí. Bom, nessa cena, a gente vê o Jonas falando que. É engraçado que depois eu vou querer assistir esse primeiro vídeo quando a gente terminar a temporada. <laughs> pra ver um monte de cagada que a gente tá falando e não aconteceu. Ah. É, a gente vê o túmulo da Regina. Sim. Então a Regina já morreu. E é por isso que o Alexander tá triste. A gente tá falando aí do dia 4 de novembro de 2019. Exato. Dia do sumiço do Mikkel. Lembra que no Mundo 1 um, a Regina descobre o câncer dela nesse dia? Ah. E aí ela já morreu. Ou seja, o câncer dela ou qualquer outra coisa já aconteceu antes. Talvez por isso... Que a Charlotte. A Charlotte não. A, a Cláudia, Cláudia tem a missão de botar a Regina viva. Isso. Porque não importa o mundo, a Regina sempre morre. A Regina morre. vai morrer de qualquer jeito. Bizarro, né? Bizarro. Triste para Cláudia mesmo. É. Outra coisa também interessante é que quando ele tá indo embora, o Peter fala assim: Menino, quem é você? Eu, eu tenho a impressão que, é assim, que eu já te conheço. Ah, o déjà Vu. Ah, ah, é o e déjà o nome da pessoa lá, de lá lá, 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 lá. Eu amo um déjà vu. Isso aí. Bom, Aí a gente tem uma transição diferente ah. que eu vou jogar aqui no ar, não sei se é, mas a gente vai comprovar em algum momento. Ah. Eu acho que quando a gente troca de mundo, a gente faz o vum, entendeu? Como foi no bunker do Helge com Jonas lá no final da primeira temporada e como foi com a Charlotte e a Elizabeth no final da segunda temporada também dos dedinhos. Quando você troca de mundo, faz um vu. Ele é. te puxa. Ele, é, você se sente puxado realmente. É. Tu sai daquela realidade. Porque a gente sai dessa cena, faz o VUP e a gente tá na frente da casa do Helgue. Uh em -huh. 1950... 1987. Isso. E o. Ou 88, Não, né? Não, é 21 de 9 de 1987. Eu ah, anotei tá. aqui. Tá. E aí o trio tá chegando lá, o trio endemoniado da missão. Trio do Tá mal. chegando lá, aí o menininho pequeno o psicopata entra na casa. Tu viu como ele pegou a maçã e ficou, tipo se pateando da maçã será é. que ele não come eu acho que não eu ou, ou então seja um símbolo da tentação da tentação a maçã lá da tentação e aí comprovaria que tem a parada bíblica nele. É! Bom, ele vira pro, pro Bernd Doppler, o pai do Helge, e fala assim: Eu quero a chave mestra da usina nuclear. Aí o, o Doppler fica, você tá doido, menino? Aí entra o mocinho com o velhinho, yes. né? E aí esse mocinho aí, o psicopata que mata, ele <laughs> falou: É. Nada em vão. É, a voz dele é maneira. Nenhum suspiro, nenhuma palavra, nenhuma dor, nenhum passo. É um eterno milagre dele. Aí ele mata o, o bichinho. Essa cena a gente viu no trailer também. Uhum. Então, posso dizer assim: algumas coisas que a gente está vendo eles fazerem aí, que a gente não sabe por que eles estão fazendo ainda. A, o trailer meio que mostrou e deu para dar uma deduzida, assim, do que eles iam fazer. E como a casa não tá ao contrário, isso é de fato o mundo um. No 1. mundo um, exatamente, tem isso também. É tudo igualzinho. Ah. Tanto que o menininho ele olha pra escada, e eu acho que é meio que pra gente olhar também que tá é. tudo bem. É. para é pra gente prestar atenção, né? É também tem isso. Bom, aí a gente tem buf, e a gente volta pro mundo 2. Sim. No mundo 2, estamos no estacionamento dos pais do Eric, aquele mesmo estacionamento que o Eric ah, isso invade, não tem mais. Não tem problema, é rapidinho. O Alexander dá dinheiro para o pai do Eric e fala: Ó, oh, a polícia me visitou, você sabe o que tem que fazer. E aí, para mim, a curiosidade dessa cena é que lá na primeira temporada de Dark, o pai do Eric se recusou a ajudar o Alexander uhum. por conta da investigação do filho. Nesse mundo, estamos cagando, né, senhoras e senhores? E aí, ele ajuda o Alexander mesmo, porque cagamos um pouco pra polícia. É, e isso quer dizer: se o, o pai do Érica ajudar o Alexander, o Alexander não pede ajuda pro. pro isso, pro Vôler. Pro Vôler. Exato, porque o Alexander procura o Vôler porque não tem ajuda do Ou pai seja, do Eric. no mundo dois, talvez para frente, não vai ter envolvimento nem do Vôler, nem da Bernadette com os barris. Com os barris, verdade. É. Não é? E como não tem Yonas, não vai ter Stranger e não, não pegar nada. Tipo, não existe aquele plot ali, verdade. Bom, nesse mundo ainda, Marta tá voltando pelo caminho da floresta sozinha. Sim. Essas pessoas andam sozinhas demais, demais nessa cidade estranha. Isso é 9 horas da noite. E aí ela deixa a bicicletinha e ela deixa do outro lado. Lembra que eles sempre deixam a bicicleta do lado de cá no Mundum? Ela deixa do lado de lá e eu achei isso muito legal. <laughs> porque é tudo invertido mesmo. Obrigada, Baran. Que eu estou prestando atenção em todas as ações. É... Baran, eu quero pegar um erro seu. É... é isso que eu quero na minha vida. Minha lua em aquário tá trabalhada nisso. Bom. É. Ela vai a linha do trem dentro da floresta e encontra com o Iona Xixelento. Uhum. Aí o Iona Xixelento começa a falar com ela. Ela olha pra cima e ele fala: Você já viu essa luz? É. Isso é um erro na Matrix. Um déjà vu. Uma e ela, mensagem de outro mundo. Nunca conversei com é... você sobre isso, nossa, sabe? Nossa, eu queria muito que ela falasse uma mensagem de outro mundo. É, seria nossa incrível, nossa né? Senhora! Mas essa é a cena que ecoa. Ah. No universo, na cabeça da Marta do outro mundo. Porque são poucas cenas que eles dois estão de fato sozinhos. É, pouquíssimas né? até agora, né? Aí a, essa cena meio que meio que tem um, um encontro entre os dois mundos. É, verdade. De é. fato. É, verdade. Até no primeiro mundo, né? Eles se encontraram muito pouco sozinhos também, é. o Jonas e a Marta. Mas ela ouve os ecos. Sim, e aí, tipo, isso, isso é importante. É muito legal. É. Bom, é, logo depois chegam os amigos, a Francisca, o Magnus e o Bartosz. E o Jonas, psicopata, fica... Cadê o Mikkel? Cadê o Mikkel? E o Magnus, o que tem o Mikkel, rapaz? Hã? Tá doido? Ele, ah, o Mikkel tá doente, porque a moça tá doente, não podia ficar com ele. Vocês trouxeram o Mikkel. E ele fala tudo no presente, né? Porque ele tá muito louco, sem saber o que fazer. E aí, o Magnus fala, não, você tá louco, vai embora. Chispa daqui, lento Hã? E aí, ele chispa. Porque é lento não é mesmo? Cara, e é muito bizarro... Eu, o Magnus ainda fala, né? Mas, cara, o Mikkel, ele é grandinho o suficiente para aprender a se cuidar. É... Tipo... É é diferente, tipo, não tem o mesmo cuidado, o mesmo cuidado. que eles tinham e comigo. E o Mickey é realmente maior, né? É. Nesse momento aí desse mundo. Ele é um adolescente já, então pouco importa realmente. E é aquela parada, né? É, eles são filhos de pais separados, é. então o jeito deles mudou. Eles estão meio revoltados. Quando a Marta encontra com o na escola, um xinga o outro. É. E fala, você é adotado. A mesma coisa que ela fala no Mundo um pro Mikkel. <laughs> eu... Então tem várias coisas, tipo, muito agressivas ali entre eles. Estão eles estão muito Catarina. Eles estão vale é. Catarina. Total. E aí, logo depois, o Uri, que tá terminando o trabalho dele, oferece carona para Charlotte para ir para a reunião dos pais. E o Voller fica julgando e eles. E o Uri que olha pra cara do Voller do tipo, não se meta na minha é. vida. E a gente fica com um cara desconfortável de, gente, esse relacionamento é, é real. Porque esse relacionamento não tem nada a ver. Nada a ver. Eu vi, queria cara. só avisar isso mesmo, que se isso fosse estender, vai me incomodar. Uhum. Bom, Bartosz fala lá na floresta pros amigos que o Nostradamus previu que o mundo ia acabar naquele ano. É Ai, cara, o Bartosz é o é um é nerd. Vai, bis Bartosz. Eu aí... acho que nem a Hannah não é ruim nesse mundo. O Bartosz também não é ruim nesse mundo. Não, ele é Porque um não existe o Noah. Tem... É, não tem influência, verdade. Não tem influência. Talvez exista. E, aí, é. isso, tipo, um outro e talvez Noah. o Noah não seja o reverendo, talvez ele seja outra coisa. Ai, caraca, Mesmo as coisas com maneiro. outros elementos. Será que existe uhum. o Noah? Ah, gente, que maneiro. Não, mas sabe por que eu acho que não existe o Noah? Por quê? Porque o Adam que recrutou o Noah no mundo 1. Não tem por que existir um Noah no mundo 2. É Porque se o trio Ternura aí, do demônio, estão trabalhando para Eva, para Marta, eu acho que eles que são os funcionários dela. Eles são o Noah dela, entendeu? É. Porque ele tem O Noah, ela tem três. Timundo dois. Bom. <laughs> Cara, que a gente. Assim, a gente tá chamando de Eva, mas. Mas é Eva, para mim, É mãe. porque eu tô com muita vontade de ouvir ela falando: Meu nome é Eva! <laughs> Meu nome é Eva. Eu não consegui é fazer a voz de velhinha. Meu nome é Eva. <laughs> é, a Marta começa a ouvir barulhos na floresta. E aí eles ouvem os barulhos saindo da caverna. Correm, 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 correm. E a Marta tropeça no chão como o Ionas. E aí ela ouve o Marta. Mas é uma voz grossa. Marta! Marta! E aí, aí ela pisava! E aí, ah, tem essa cena aqui. Depois a gente ah, fala. É, sobre depois ela. a gente fala. Mas ela tá coberta de matéria escura, é. né? A gente que achava que era tinta preta Não tem sentido. Do, do Michael lá na primeira temporada, eu já acho que seja só matéria escura é. realmente agora. Então, eu fiquei, aí eu fiquei pensando nisso, né? Porque a gente pausou para conversar com a, olhando a cara dessa menina sim. coberta de matéria escura. Aí eu pensei assim, cara... E se for uma forma de se... Como, se for a matéria escura se comunicando com a Marta e com o Jonas? Hum. E aí eles pensam que são loucos, sabe? Sim, sim, sim. É, pode ser. Tá. Sobre a outra imagem, essa aqui, quando eles chegam na, na beira da caverna, o Magnus conta a história do monstro de dentro da caverna, é, e porque ele fizeram fala... experiências na, durante a Segunda Guerra, tipo, dá uma... Isso é uma parada meio MK Ultra em Stranger Things, é... <laughs> sabe, me remeteu a isso, mas eu achei bem legal, assim, porque é um mundo que tem fantasias sobre a caverna, porque o outro mundo... Não, no outro mundo eles têm histórias também, mas do lago, do a dama lago. do lago. É verdade. Talvez aí lenda. nessa realidade não tenha Seja a história do lago, mas tem o um monstro da caverna. É verdade. Bom, continuando, o Ionas vai pra casa da Marta de novo porque ele tá louco, não sabe o que, que ele foi fazer é... nesse mundo ainda. Bom, a Catarina che... aí tem uma daquelas sequências um de ceminha que é um monte de coisa, então só vou passar aqui para relembrar. A Catarina chega na escola, as luzes piscam, a Hannah tá em casa sozinha, a Charlotte e o Uri que estão são... se beijando no carro, os pássaros começam a cair do céu. Aí sim é uma viagem no tempo. O pai do Eric tá guardando os galões da usina no caminhão, a Marta tá correndo na floresta, aí ela encontra o Killian, o Jonas vê o Miquel dormindo na cama. Isso, é maneiro. E aí a gente vê Elizabeth, Peter e helga em casa, enquanto tudo isso está acontecendo, e os adolescentes entram no bunker, os que estão na floresta. Só, só uma paradinha. é Outra coisa bizarra, triste, né, dele olhar o Mickey e, e ele ficar extremamente emocionado, porque é a resposta do porquê ele não existe. É. Se o Mickel não é sequestrado, é, não existe. Ele não existe mesmo. E aí abre uma fenda no bunker com os adolescentes lá dentro e cai o Mads do buraco. E a gente fica. What? E tá tudo bem, porque isso realmente aconteceu no dia 4 de novembro no outro mundo. Então aconteceu a mesma coisa, no mesmo horário, nos é, dois mundos exato. do Mads cair. Aí é aquela parada. Será que existe o Noah, a cadeira, tudo é, aí nesse mundo? Vamos descobrir, estão <laughs> Porque. Então, sequestrado. esse crianças. menino tá caindo do outro mundo aqui? Gente! Eu não sei, não sei como funciona a fenda, porque a fenda, geralmente, ela é no espaço-tempo. Mas se os dois mundos são paralelos, uh -huh. tipo fronteiras do universo, que você corta e aí você vê o outro mundo. Ah, você não viu isso ainda, né? Não. Mas é, existe isso. De você cortar. <laughs> <Tô meio spoiler. risos> De você cortar o, o ar assim e fazer assim, e você ver o outro mundo. Ah. Porque eles coexistem no mesmo espaço. E talvez no mesmo tempo, entendeu? Enfim, dei um spoiler aqui pra pessoa. E, <laughs> pra talvez, uma galera. Pra criança, né? Mas não faz diferença, gente, está tudo bem. É... a gente de demência e continua, né? É, e aí eu acho legal porque nesse momento que as tretas estão acontecendo e que o Jonas Chexalento tá perdidão, brota quem? Lá vem a la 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 Que todo mundo ficou aí meses chamando de Cláudia. <laughs> ah, olha pra cara dessa velha. Vê se isso tem cara de Cláudia de cabelo penteado, gente. Me eu tem. conheço o cabelo da minha princesa, sabe tudo. Mas isso se ela estiver é, mentindo. Marta. É a franja do meio. Que mentindo, gente. Olha essa pessoa, tem uma cicatriz aqui. Ah, não, mas essa cicatriz é diferente da outra. É. Mas ali tem uma cicatriz também, ó. embaixo do olho ali. Então, ó. mas lembra da cena hum. da Marta de casaquinho amarelo chorando, que o choro volta e ela tá com um. um, um... Um machucar aqui no outro lado hoje. Ah, no trailer! Verdade, é a Marta! É a Marta. Ah, gente, me deixa. Enfim, eles se encontram e aí ela fala assim: Querido, o Miquel não viajou no tempo. Eita! E ele nunca, ele nunca não. Ele nunca viajou no tempo aqui e você não vai nascer. Hum. E aí ela é afrontosa. Ela fala, não era isso que você queria? É, toma! Não era Cuidado isso, com seus desejos, porque eles podem se realizar. Mas aí ela complementa, que é um, um complemento que conversa com a frase lá do Schopenhauer do início do episódio. Ela fala: o mundo, esse aqui, está condenado às mesmas coisas que o no seu mundo. Uhum. Tudo vai desmoronar de novo e de novo por causa dele. Ela fala: por causa dele. Eu acho que ela tá falando do Adam. Então eu acho que ela tem ranço do Adam. Não, ela tem conhecimento de um outro mundo. Sim. Mas uma coisa interessante que foi... No momento que ela apareceu, ela falou assim... Nossa, eu esperei muito tempo por esse dia. É, é... Ou seja, tá dentro do ciclo da, do Mundo 2, é... o Ionas ir pra lá. Sim. Então, sim. assim, isso faz... Isso não... Pra eles... Não é uma quebra. Não é uma quebra de, do, de linha do tempo. É. é não é. Do mas para eles, porque depois a gente tem a prova de que pro Stranger é, então, todo mundo Calma. Não uma calma. Mas ela fala assim: que a culpa é dele. Aham. E fala, e por minha causa. Ou seja, ela se considera igual responsável como o Adam. Isso! E isso é muito maneiro, porque eles dois estão, sei lá, tentando quebrar o ciclo, mas fazendo com que o ciclo se repita, como a Cláudia falou. Então, eu acho que é... É tudo... muito a cena da, da, da Eva soprando um planeta de um lado é, e o Adão... E o Adão soprando do outro. Exato. E aí, o Jonas descobre que ela é a Marta. Parabéns pro Jonas, que Ei. descobriu alguma coisa, não é mesmo? E aí, a gente <laughs> viaja de novo pro outro pra cá. mundo. Pra Calma. Gente. Calma. A gente chegou no dia 21 de setembro de 1988. Exato. E aí, tem uma fábrica e uma Exato. porta e escrito tan house <laughs> Estamos aqui, ó. 1888? 1888? Caraca, cara Eu falei 1988, né? É 1888. 1888. Desculpa. 1888. Sim. E, e o Iona o está numa fábrica Than House. Numa casa, né? Uma ah, tem uma, uma coisa ali. Uma chaminé gigantesca. Chaminé. Um, um, um galpão <laughs> gigantesco. Sim, é uma fábrica Than House. Bom, o que que me, me remete aqui? É dia 21 de setembro de 1888. No mundo 1. Um. O Apocalipse aconteceu dia 27 de junho de 2020. Hum. Então, o Stranger foi para 1888, daquela saída de lá. E ele está aí há alguns meses trabalhando em 1888. É verdade. Ele Isso já tá há já... meses é, lá. ele já tá há meses aí. Ele já tá barbinha, roupinha, já tá tudo arrumado. Ele tá arrumadinho, né? Tá gosto dele arrumadinho. Obrigada então vamos vamos sorte. ver o estranho de chorão. Bom, a Marta entra lá, vê o Jonas e fala: Jonas. <laughs> e aí ele vira e faz essa cara de bebê chorão, porque Marta. Tadinho. Marta gente. é gatilho. Marta é gatilho pra Jonas. Quem desconfia que esse cara era é o Jonas? Poxa <laughs> vida, olha a cara dele. Nem cara. É. Ele é, ama é. essa ele mulher. Ele ama a Marta, ele ama. A gente sabe que ele ama. E aí eles conversam. Ele fala, tipo, Marta? Aí ela fala, ah, eu não sou só a Marta. Aí ele, pam, pam, pam. Não me encoste. Mas ela fala uma coisa importante. Ah. Ela diz que tá ali para ajudar ele a achar a origem. Uhum. Daquilo que é o começo de tudo. Sim. No seu mundo e no meu. E aí, lembra que ela se despede do Jonas lá no segundo mundo, dizendo, vou consertar tudo? Sim. Ela volta mais ainda no tempo para falar com o Stranger, para tentar descobrir onde é a origem de tudo. Ou seja, a Marta está tentando quebrar o ciclo que nem o Adam. E essa Marta aí, ó, tem cara de que tá trabalhando rumada por alguma coisa, Sim. orientada por alguma coisa. Eu acho que ela trabalha pra ela mesma, assim como o Jonas trabalha pro Adam. Cara, ai, cara, que uma sensacional. Peraí, bom, <laughs> Eu tenho uma parada também que, ah. eu, que eu não. tem mais alguma coisa pra falar? Não, acabei já. Bom. Eu separei essas imagens da Marta. Sim. A primeira imagem, essa aqui, dá para ver a, é a imagem que do início do episódio com ela viajando com o Jonas, Sim. E aí dá para ver uma pequena cicatriz aqui do lado esquerdo. Sim. Eles vão para caverna. E na caverna, a cicatriz está do lado direito. Isso é uma pista de qual mundo que ela está, porque é, é. refletido não só as casas, não só os, os utensílios, as pessoas são refletidas. Sim. E aí, aqui, ó, quando ela tá falando com o Stranger, a cicatriz volta pro lado esquerdo. Isso é muito legal. É muito maneiro. Pode ter cara. sido uma solução de câmera, porque já que ia ter que inverter a ah, cena. É. Inverte tudo, enfim, a, a não, gente mas a, não inverteu nada. Não. Inverte a edição. Só a edição. É um, é um facilitador, porque senão eles teriam que apagar de um lado e botar do outro só pra ah, ficar com a cicatriz assim, no mesmo lugar. Ia dar um trabalho, é. né? É. Mas ó, primeiras impressões aqui de Dark, tá? Eu amei esse primeiro episódio introdutório. Eu acho que ele já respondeu muitas das dúvidas de todo mundo e estou mais segura. Galera que viu a live, a última live que a gente fez antes da estreia e me viu chorando de nervoso porque eu não sabia o que, que eu ia encontrar e a gente tem muitos medos. A gente gosta da série, quer que ela termine bem. Então a gente tem muitos medos. Esse primeiro episódio relaxou meu coração. Ah, que bom! Porque foram muitas respostas já no primeiro episódio. Foi muita mesmo. coisa que era pra gente já botar pingos nos is e ficar tranquilo para acompanhar a história. Então temos aí agora sete episódios de jornada pra gente se acalmar e curtir a trajetória. Ó, esse vídeo foi mais longo Sim. do que a gente imaginava. Sim. Esse vídeo. É, é, eu, a gente acredita que esse tempo de vídeo não vai se repetir nos eu outros. Eu espero que não. Pra ser mais tranquilo de você ver o episódio, assistir o vídeo e voltar é. para assistir o próximo episódio. Sim, sim. Então assim, a gente vai se esforçar aqui. É porque a gente tá muito empolgado com o é. primeiro episódio, né gente? É. Agora a gente vai lá assistir o segundo episódio, porque a gente tá se contorcendo aqui, sim. tá? É, é bem tenso vir aqui gravar e não <laughs> poder assistir o segundo episódio. Mas daqui a pouquinho. Eu vou estar junto com vocês. Daqui Fica uma junto com a gente. Agora sai o segundo vídeo aqui no canal sobre o segundo episódio da terceira e última temporada de Dark. E se você tiver um tempinho, compartilhe o link desse vídeo nas suas redes sociais para mais pessoas assistirem também. Obrigada, beijos e até a próxima. Tchau, boa maratona! Aê! <music>